Nem momento na que nós estamos conversar com verpleegkundige Riba Ambulance com a senhora Jennifer Alberto. Jennifer, prazer de tempo. Cerca nós há uma série de informações aqui para a temporada de carnaval. Nós sabemos que a temporada de carnaval é uma temporada que tem que ir ruta, que tem que ir para outro. E, desgraça, não por só isso. O que é a importância para ter uma ambulância que ruta de carnaval? A tarefa de ambulância para a temporada de carnaval é para dar o primeiro cuidado na pessoa que tem o mistério de DJ. O primeiro cuidado será de nós para estabilizar a pessoa, para controlar sua pressão, controlar seu pulso, seu coração. Se esse não tem um problema, nós podemos transportar o paciente para a EABO. Na temporada de carnaval, usa o número 95. No momento que eu tenho uma chamada de emergência, me chama o número 95 e durante a temporada de carnaval. Nada vai encontrar-me algum curso. Vou ter algum tempo para uma pessoa que chama. O que eu tenho que fazer? Agora, quando uma pessoa chama, é me especificar duidelijk o que está passando. Mas corto está possível. E dona seu endereço e seu número de telefone. Isso não está constante, está muito importante para nós. Nós temos um ponto na que nós está para, ponto na estratégia que nós está para, mas se tem algo que está passando para fora e é ruta de carnaval, tem ambulância que está saindo meia hora para bem nesse sítio. É importante tá, que se uma pessoa sabe que está conhecida com alguma doença, é bebe seu remédio na Fetrampan e se está vai ir para a marcha, é bem com sequer um papel que tem que ver o que está conhecido com ele e que nós temos que ter em conta com ele. No momento que uma pessoa vira mal ou ruta de carnaval, a pessoa não está ronda de que o que tem que fazer para ajudar a pessoa que vira mal aqui? Um coisa que não tem que fazer para dar a pessoa espaço e a hora que a ambulância chega também, abrir a caminha para nós, por dar a pessoa que está mal e melhor cuidado com o mestre. Nós vamos voltar um tempo conversando com o Frau Alberto, verpleegkundige, riba ambulância. Guarda, é mesmo um tempo que está bem back no nosso pueblo. Tem temporada de carnaval, se pode beber remédio, vai com o remédio. E no momento que uma pessoa vira mal um mês, dona espaço e larga a ambulância chega no tempo. E ainda não está certo, bel 9:05, contestar certa pergunta, para se não por manda ajudança. Houve mais lhe, para a pessoa que vira mal aqui, para se não nos por desfrutar. Sigue desfrutar de nosso carnaval. Nós desejamos outra classe de êxito. Dangue. Riba é temporada de carnaval aqui. Me sabe que está promovendo o que vai entrar como um verpleegkundige riba ambulância para temporada de carnaval aqui e na Puebla de Corsau. Toma é tempo aqui. Só riba é com o remédio. Não vamos tomar cada aqui a mencionar. É mesmo custo. Vai com o remédio. Só para nos turpar essa duche temporada de carnaval.